Agora a gente vai plantar abacateiro. Abacateiro, né? Abacateiro. Que é esse aqui, ó. Esse. Essa coisa linda. Isso. Plantar aqui, né? Ó. Isso. Chega, né? Plantar abacateiro. Fundo e a raiz dele subiu. Olha só. Olha pra isso. Vou ajeitar ele. Espera aí, deixa eu ver você sair. Espera aí. Ficou lindo.